Kuase tuku hitu dader oras Timor Leste, Primeiro Ministro Taur Matan Ruak, Horo Berlin Gramelau Tohia Porto Kita Haram Mahata, Rezião Administrativo Especial Oikusi Ambeno. Ministro Taur Matan Ruak hamutu kua esposa Isabel da Costa Ferreira, no membro governo Sira acompanha o segurança especial Toia Porto Kita Haram Mahata Waikusi terça-feira semana ne. Ia tuku hitu liu minutu tolu nulu, primeiro ministro ho comitiva acompanha o segurança husi Porto Raioa Kita Haram Mahata bafatin descansa Madre Dominicana Waibau. Ia tuku hitu liu minutu hat nulu, primeiro ministro pequeno almoço descansa no prepara bafatin ceremonia. Tuku sia ora Timor Leste e a Porto Kita Haram Mahata, autoridade Raioa hamutu ko povo o ekusi kua zeri hungida, simu Taur Matan Ruak ko esposa Isabel da Costa Ferreira, no membro governo ho simbolo Tara Selenda, dansa tradicional ho Lian Dadoli, husi liana insira no comunidade Raioa. No iha tuku sia liu minutu tolu nulu, primeiro ministro Taur Matan Ruak inaugura projeto infraestrutura educação sanulu, controla ceias no projeto BEMOS, assina placa no visita quadro progresso serviço. Depois de inaugura, continua que era salo diálogo hamutu com a autoridade local no comunitária Sira, o tema reforça resiliência na saunia. Hafoi atividade Sira Neramata, primeiro ministro Taur Matan Ruak, fila keras badili horo Berlin Ramelau terça-feira Lorai. Reportagem Juliana Ranahi, Televisão Timor Post.